quando o campeão do Brasileirão enfrenta o campeão da Copa do Brasil. É mais que um jogo, é um super jogo. Domingo, 11 da manhã, Flamengo e Palmeiras disputam quem vai levantar a Supercopa. E prepare seu coração, que eu e você estaremos juntos nesse jogaço. Futebol na Globo, aqui é emoção. Oferecimento Gastron TC, alívio de azia, queimação, refluxo e gases. Itaipava, a cerveja com sabor 100% verão. Casas Bahia, comprou no aplicativo, ganhou diversão para a família toda. Itaú, privacidade, o Itaú cuida dos seus dados. Novo Chevrolet Tracker, o restart na categoria SUV. E Vivo Fibra, destrave sua internet com ultra velocidade.